trabalha com uma submarca da Ducati, portanto, e é uma moto de entrada. Motor de 78 HP, derivado da antiga Monster, né? E 78 HP, 8.500 giros. Ela tem 170 kg de peso e a pegada aqui é um estilo clássico, Scrambler. Pegada também meio enduro, né? Porque ele é um modelo enduro. No mercado brasileiro está por volta de 40 mil, 41 mil reais. O que que é bacana nessa moto? Claro, o estilo. O estilo é realmente muito interessante. É, o uso dela também acabou sendo muito facilitado, porque ela ficou muito mais leve. O motor é um motor mais ameno, é um motor mais tranquilo de usar do que das outras Ducatis, que você sabe tem uma pegada realmente muito forte. Então dá para fazer um uso urbano, eu fiz até umas imagens dela passeando na cidade. É bem tranquilo. O que é que eu não gostei dessa moto? Não gostei das suspensões. Não tem uma suspensão para você passar pelas irregularidades urbanas. Ela transmite muita coisa para cima do piloto. Lógico que tem regulagem na traseira, mas a dianteira eu achei que não corresponde não, principalmente pelo valor dessa moto. E não gostei também de uma outra coisa, que é o punho, sabe? Da seta, onde você dá a seta, onde você troca. Ali eu achei muito impreciso. Quando você troca ali, você não sente muito bem o que está acontecendo. É uma motocicleta muito simples. É para ser a motocicleta mais barata, como eu falei, a mais simples da linha da Ducati, mas ela tem esse pequeno defeito. Vamos dar uma volta em torno dela, que aí você vai ver um pouco mais de detalhes interessantes. Dá uma Posicionamento olhada aí. do motorzinho L, né? Você sabe, é o Ducati mesmo. Tem algumas. Bom, a regulagem aqui da suspensão traseira tá numa regulagem que eu achei até adequada. Você vê pela bolinha branca que é uma coisa standard, mas ela poderia ser melhor. O que que é bonito aqui? Essa balança, né? Balança da suspensão traseira é realmente um belíssimo desenho. Marmita aqui do escapamento. Aliás, essa motocicleta está super em conformidade com todas as normas brasileiras e europeias para a poluição, né? Achei muito bacana o tanque, tanto o desenho do tanque, que é da Scrambler, né, da básica, como para essa aqui. Agora, essa aqui tem um X por ser enduro e ela é uma plaquinha de alumínio, onde está escrito esse Scrambler, esse Ducati. Acabamento, como eu falei, super bonito, bacana. Freio é um Brembo. Você vê aí a potência, 330 de disco, né? Um discão único na dianteira. A suspensão é invertida. Suspensão invertida. Você vê o pneu. Esse pneu é muito bacana. Ele tem realmente essa pegada mais on-off-road para ficar nesse estilo enduro, né? Motorzão aqui por baixo para você ver. O escape. Escape da Ducati é sempre uma aula, né, de design e de engenharia, realmente muito bonito. Motor, o resto do motor, esse lado aqui de trás, o escape, freio traseiro também muito bom. Gostei dos freios dessa moto, viu? ABS, né, com ABS, mas assim com um funcionamento muito bom. Aqui o desenho do banco. Bem simples essa colocação dos piscas, bem simples mesmo. Inclusive o material é bem simples. Gostei do banco, desenho, material. Garupa reclamou que estava muito liso. Minha mulher falou: não, liso demais. E como eu falei para vocês, o que eu não gostei foi esse punho aqui, ó. Esse acionamento, ele é muito. Você não tem a sensibilidade de que acionou, entendeu? Ele fica muito assim na. Quando você toca ele, você não sente que acionou. Então, quando você está prestando atenção e mais prestando atenção na pilotagem, realmente fica difícil você saber o que é que está acontecendo em termos do acionamento. Se entrou, se não entrou, não tem aquele clique, sabe? É sempre bom você ter um cliquezinho para saber do que está acontecendo. Aqui para você modificar a leitura do painel, nesta aqui, né? Você vê a cachorrada aqui fora, tem pouco, né? E a molecada passou correndo. Bom, aqui para você ver, muito colorido ou multicolorido, né? Que você muda o tipo de informação que você tem. E quando você tem esse lateral, pezinho lateral aqui, tá acionado, tá vendo? Ó, side stand, tá avisando para você. Você tem os odômetros indicando a temperatura do ar, quilometragem total da máquina,
horário, aliás, não é o horário, é o horário aqui em cima, né, que você vê. Ah, o tanque também vai aparecer na sequência, aqui a quantidade de combustível e esse contagiro que você tem aqui do lado. É bem bacana, bem simples, né, toda a demonstração. Gosto desse painel assim mais minimalista, acho bem bacana. E como eu falei, a única coisa que não me pegou, que eu não gostei, foi esse acionamento do punho, que talvez nas outras tenha um acionamento um pouco mais sensível. Esse aqui você vai para lado e para o outro e você não sente aquele clique, não tem uma pegada de que a coisa realmente funcionou. Mas, como a gente sempre diz, né? O que é a moçada quer? A moçada quer ouvir o motor, não é? Então vamos ver aqui o que está acontecendo. E vamos ouvir o motorzinho dela. Ups. Segura. Proteção no farol também é um dado interessante, além desse paralama mais alto, né? Bom, cá está a motinha que eu falei, que é a Ducati Scrambler, nas lojas por pouco mais de R$ 41 mil. Valeu!